Olá, camaradas. Venho aqui para convidá-los por uma discussão sobre as tecnologias de informação e a influência disso na intimidade, na democracia e nos movimentos sociais de protesto. Isso vai acontecer na Semana do Linux, que é de 9 a 14 de novembro. Lá você pode se inscrever no site Semana do Linux e participar então dessa discussão. No nosso caso, nós vamos discutir um pouco sobre os impactos dessas tecnologias de informação, dessas novas tecnologias, particularmente do Linux, do open source, do software livre, na formação de tecnologias livres de comunicação que possibilitaram uma mudança no processo de intimidade, no processo de esfera pública, da participação na esfera pública, e que deram nesses movimentos sociais desde a Primavera Árabe até aqui no Brasil de junho a setembro de 2013. Essa discussão ela implica pensar um pouco quais os valores que nós estamos adotando, mesmo que seja sem uma reflexão analítica, que indicam novas possibilidades futuras, de relações sociais e de sociabilidade. Então, quero convidar os camaradas, a quem se interesse pelo tema, para fazer a discussão conosco. Até lá, saúde e liberdade.